Uma das mais charmosas cidades do litoral do estado, Morretes. A cidade tem uma feirinha bem tradicional que atrai visitantes de todas as regiões do Paraná. A nossa equipe foi lá conferir. Olha só. De passeio bem pertinho de Curitiba. São 70 quilômetros que separam a capital paranaense desta cidade muito charmosa. Estamos falando de Morretes. E já que era para turistar, começamos o nosso passeio pela Serra da Graciosa, uma rota famosa por suas paisagens deslumbrantes e as curvas sinuosas da estrada. Além disso, Morretes é famosa pela sua culinária, especialmente o barreado, um prato regional que atrai muitos turistas. E não podemos deixar de falar da tradicional feirinha, que reúne artesãos, produtores locais e muitos visitantes. E foi exatamente isso que nós fomos fazer, bater perna na feira e comprar umas delícias. E, gente, tem muita coisa legal. Eu aproveitei para fazer a feira. E eu encontrei o seu Ayrton, que é um vendedor ambulante, e ele me apresentou uma frutinha muito curiosa. Essa aqui é a cabeluda. Ela dá muito miúda, não dá para aproveitar. Mas agora, dessa vez, a gente colheu ela bem maior, né? Dá para aproveitar. Olha, que bacana. Eu nunca comi essa fruta cabeluda, não. Ela parece o quê? Uma laranjinha? Ela parece uma laranjinha, isso. Você joga igual a jabuticaba. Eu gostei. A Feira de Morretes é um evento tradicional da cidade e quem vem de fora faz questão de conhecer. Olha só que eu encontrei uma turma muito animada passeando aqui na feirinha de Morretes. E da onde você é? Jundiaí. Qual que é o seu nome? Miguel. Eu vi, Miguel. Sabe o que eu gostei? Que você mesmo chamou a gente pra prosear. Sim. Você gosta da TV? Eu gosto. Então segura o microfone e conta pra gente o que você veio fazer aqui, da onde você veio e o que você vai comprar de bom. Eu vim olhar algumas coisas aqui pra comprar e eu vim aqui por causa da minha mãe, que tem a família dela, é daqui. Ah, tô achando muito boa a experiência. Muito boa as feirinhas daqui, as suínhas. Até achei que uma suinha aqui era de praia, porque parece aquela suinha de praia plana, sabe? E na barraca da Lucinéia, que eu particularmente chamo de Lu, porque ela já é minha amiga, grande parte dos produtos comercializados ela mesma que faz. O que você tem de bom aqui? Conta pra gente. Tipo assim, ó, aqui eu tenho os chips de banana caturra, que é aquela banana normal, que não conhecem como a banana nanica, né? Tem o aipim também, que tem vários nomes, macaxeira, mandioca. E eu tenho os chips de banana da terra. Banana da terra é aquela banana grande que o pessoal gosta de comer ela com carne ou no doce. Aí a gente tem os melados, rapaduras, temos casquinhas de gengibre, que é bom para gripe, que o pessoal bastante utiliza aqui no litoral. Temos casquinha de laranja, de gengibre, as balas de banana, que não pode faltar em Morretes, né? Inclusive, eu vou levar uma, depois você me indica. É. E já que eu estava com a mão na massa, aproveitei para dar uma ajudinha nas vendas. Afinal, a propaganda é a alma do negócio. Vamos chegando, freguesia, que aqui tem muita coisa boa. Você que tá passando aí não fez suas compras, pode parar aqui na barraquinha da Lu, porque a gente tem licor, tem cachaça, tem cataia, tem bala de banana, tem mel, tem tudo que você quiser. Olha aqui, ó, e nós vamos provar. E outra coisa, gente bonita não paga, mas também não leva. Vem gastar, uai, vem aqui passear na feirinha, tira o escorpião do bolso. Tem muita coisa boa por aqui, não vamos perder nessa feirinha de Morretes. Vem pra cá, pessoal.